Não. Tem ruído. Não. Perfeito. Perfect. Meti tudo no máximo. O meu tem a mais, ó. Porque senão começa a dar um ruído do caraças. Mas tu berras. É isso Eu que não acontece. berro. Tu gritas. Bora. Mafia, vai, Munich. Bora, já encontrou. Ah, 5 estrelas. Top. Filipe Lam. Filipe Lam. Well, they didn't play well in the last game. Vai, I'll admit that. caraças, Mas mano. agora jogar, tem que estar a jogar. Ah, mas No, they didn't play Badstuber é well, top, onde shit. and not enough of the players turned up on that occasion. And it's quite unusual for this side. I wouldn't expect that to happen again. Cara, olha, pensei que era o Manchester City, mas afinal é o Barcelona. So we started again, Quality. and Bayern Munich looking very much up for this. Bora. Bayern Munich Olha. line up, Manuel Neuer starts in goal. Jerome Boateng starts E isso alongside fomos Toni o Kroos Barcelona in direito. smart defense. Olha lá, Starts with Badstuber. Arturo Vidal in the central attack. Ui. Robert Lewandowski is the main striker Que today. jogador. Finta. Finta. Barcelona's Line up here. anda, finta, Sergio caralho. Roberto starts in goal. Javier Mascherano plays as the Ih, key como player in the isso? central defense. Jogas Nico muito. Rakitic plays Não te as the lesionaste AS enquanto, tá defender. bom. Luis Suarez as the main striker today. Esquerda, isso, perfect. Ah, caralho, que Single tal o tussle cofre? between Não the era o two of Ribéry. them. Try and get the A ball Douglas out. força muito mais rápido. Não é por aí. Ui. Really knows the game. He had a sixth sense there to Ui. got room to hit. 1-0. Müller. Thomas Muller! Müller. Ela mora. É, fala agora, fala agora. Não está a enganar. Não adianta falar. Não estás a falar, porquê? Ui, Olha o mano. bico, mandou. Bem bonzinho. Bom jogo. Obrigado. Até agora está a ser, está-se a ganhar. Se isto começar a correr mal, a Yeah. gente apaga os comentários. And that is Bayern Munich now in the lead. A couple of teammates who are clearly on the same wavelength. Mano, tem um ecrã bem pequeno, mano. Estás a ver só aquela cena do. Fine cross. Grande fim. Oh, LOL! boys. What the What fuck? the fuck was that? Mano, aquela merda é um boneco com o nome Neuer nas costas, porque fosse bem com o Neuer na. Foda-se, mano. Fica essa merda. Mãe, oh, rapaz, que frango! Pode só meter o pé ali. What the fuck just happened? Tens de passar a bola rápido ao bate-se. Olha o Ribéry está a jogar! Meteste fila na direita, não foi? Yes, my friend, because Robin is not playing. Vidal. He's given it. They've got And it about back to again. cara. Down. Olha. Yes, sir. Ele é o crack. Lewandowski. Ui. Olha, tritinho na cabecinha. Foda-se, este capa toa. Este capa toa. Muita Ah, pressão o Batsabor já, não faz muita disto. pressão. O Batsabor não faz disto. Mesmo foi pressão, o gajo fez pressão alta. Como é que o Badstuber não faz? O seu gajo nem joga, mano. Bora. Piada infeliz. O Roman está a jogar. Está ali o 10. Piada infeliz não é só por causa que gostas dele, não. Caramba, este caralho. Bem. Esquerda, esquerda, esquerda. Bem. Bem. Perfeito, esquerda. Douglas. Esquerda. Direita. Até Lendio. parece que estou. Até parece um Oh! copilhudo. Este cara defendeu, filho da puta. Falta? Bem, falta. E a falta para eles, lol. Escândalo! Que escândalo, pá! Foda-se! Senhor Arte, está a roubar aí. Está a roubar já, está a roubar aí.
Mano, se o gajo cai em cima do Vidal, é mesmo a Barcelona. Gente do caralho. Mete aí o Badstuber a fazer o corte. Foda-se, o Badstuber está todo. Está ui! zonzo ou okay. quê? Anda corte. Vem! Esquerda, esquerda. Vem! Isso, esquerda. Sobe, sobe, sobe. Caralho. Não era uma bola. Olha, o gajo vai cruzar, vai fazer o gol. Lindo, grande corte. Vem! Lindo! Frente! Lindo! Espetáculo! Gostaste? Yeah. Epa! Pô, não sou um gajo que quer rematar. Carrega na bola. Grande maçã! Carrega na bola. Isso! Isso! Chuta! Ixi, ah, fuck this shit! Era da área, já sabes, diz gal. É gol, pá, é gol. É golo. Ui! Ai. Ui, ui, ai, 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 ai. Não, mano, tava ali o passador para encostar. Faz com o gajo é meio lento. Lendo! Do jogo! O que foi isso? Foi uma tentativa de cruzamento. Uma tentativa só. Foda isso. Ó, moço. Moço, mas eu estou a trabalhar para ti. Ah? Ah, lindo! Oh, poxa! Olha o Alan Pierce, caralho. Tanto tempo para dominar a bola. Oh, mas eu faço um passo deste e tu desperdices assim. Calma. Para dar. É mesmo. É Vidal. É Vidal. Ui! Oh, Deus! Travessa ao Posque! Ao Posque! Ao Posque! Ao Posque! Travessa ao Posque! Outra vez ao Posque! Parecia que o gajo tinha ido ao Posque. Rapaz, viste a cara do Douglas Costa? Está bem irrealista. Irrealista. Como é que está o Vidal? Não, já. Este final é uma versão macaco. Foda-se! Essa merda! Um quanto? E agora sem um Badstuber na defesa vai ser gol. Achas, moço? É que é o Alaba, mano. Está o Alaba. Ainda posso, senhores. É, eu substituto do Rafael Guerreiro. Então, o que é? Fizeste falta? Então! Estou a correr para lá, mano. Eu nem cliquei em círculo nem quadrado, só corri para a frente. Só que pronto, o gajo é uma carga rija, e logo um empurrão. Bem, é cor, excelente. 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 Ux! Ah, Müller, mete o pé aí! Ora, mete o pé, ora, mete o pé. Anda passa, senhor. Anda gol. Lindo! Tá a chorar? Mira! Até dói de ver, pá. Até dói. Perfeito. Perfeito. Perfect, bitch. Foi um comentário infeliz, de verdade. E fazia melhor. Não era chill, mano. Se podes crer, só se for com aquelas bolas de plástico. Porque esta aqui do jogo. Esta aqui do jogo. Tipo, este caboclo. Não, achas, mano? Futebol praia é mais do que futebol. Do mundo. Yeah, mano. Enganei-me, a bola é suflável. Abaixo! E essa merda? Badstuber. Ganda Badstuber! Dá na linha. Vai, vambora. Isso! Vidal, o que é que ele faz aqui? Olha, já passou. Falta, senhor árbitro. Oi! Passou. Foda-se. Ias para baixo, caralho. Então,
Isso aí estava a pedir o 200. Está a atrapalhar, mano. Está a atrapalhar. Oh, fuck. Está lá o Alaba. Está lá o Alaba. Você estava a Badstuber para cortar. Mais uma interseção. Ah, o senhor árbitro, está um amarelo então. É, bem. Não diz que eu vou marcar. Beleza, beleza. Olha o Rakitic. É o Messi, é o Messi. Ah, o Messi é igual, tem que ter um gajo sempre ali. Achas, mano? O Messi ultimamente anda para tentar Ronaldo. Os penaltis. Espero dizer que falhou para o caralho. Foda-se. Incentivo, equipa. Um penalti do Messi é um livre para o Ronaldo. Um penalti de quem? Um penalti do Messi é um livre do Ronaldo. Até falhar. Sempre que o Ronaldo falha. Um penalti não há barreira. Mas acho que vais falhar. Pronto, se o gajo. Para os decisivos. Talvez eu fiz um comentário infeliz há bocado. Okay. E disse que o Neuer parecia um boneco com o nome Neuer nas costas. E eu assim, juro. Ok. Já percebi agora. Foda-se, estás a usar a Internet Explorer. Tenta fazer remates em colocação, sabes, com efeitos. E não sai. Estou tentando aprender ainda. Como é que se faz? É no R2, não é? Não, é no R1, enganado. E vou tentar. Good luck, mate. To try. Anda gol do Müller, mano. Pregaço. Ui. Ui, Lewandowski outra vez. Anda passo. Pega. Esqueci de direcionar. Pega. Pega. Ui! Ui, espeta, grande gol. Ah, moço! Ah, rapaz! Foda-se! Ó, jovem! Pega nas botas, mano, e vai embora, caralho, vai embora! Olha, já vamos reformar. Tem que pendurar as botas. Não podes. Vou-me de cara a pé. Pega nas botas e vai embora. L2. Esquece, assim não. Ah, é o L2 e botão para rematar, está certo. Pronto, aquele é o remate com efeito então. L2? Ya. Yeah. Ya, yeah, faz de conta, fica-se assim. Sem Xbox. Bem. Não foste a bola. É de ser eu a recuperar. Depois vais-me estar a me empurrar. Este gajo. Foda-se. Tipo, também depois da conferência. Tipo naquela, tipo naquela. Dá-me a bola. Foda-se. Devia ter marcado ali 3-1. E aí, acaba com o jogo, mano. Se agora sofre-se um gol, fica. Fica empatado. Ganda massa. Mais um comentário infeliz que eu acabei de fazer. Mais um golo e fico empatado. Só sai merda, mano. Acredito. Thank you, Mr. Obvious. Captain Obvious. Yeah, it's... Lewandowski. He's lean. Shut the die, caraças. Oh, Deus. Tentei fazer uma noite. Douglas Costa vai falhar. Mal, está perfeitinho. Agora marcas, sacana. E agora a rede está a saber que era fora do jogo. Yeah. Quando tu remataste, eu já estava a beber água. Passa aqui, passa aqui, passa aqui. Isso, aqui, aqui. Uma assistência. Uma assistência. E o gajo vai passar. Ele vai passar. Não, não passou. Thank you, Mr. Obvious, não passou. Tenho ilusão aqui. Bem. Bem, jovem. É, isso. Oxi! Ah, rapaz!
Só golaço hoje, né? Puta que pariu. Ih, jovem, porra, amigo. Olha o Badstuber tá ao pé dele, será que foi o Badstuber que fez a assistência? É provável. Não me admirava nada, acho que o Badstuber não se entrava no mundo. Alto ele é, menino já não sei. Sabes que a Juventus está toda louca para ganhar a Champions. Já, Os contratando. gajos têm contratado. Bem, vendendo do Pogba pode ser que chegue a ganhar. Porque aquele gajo nunca anda a vida 120 milhões. Olha, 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 lá fustem. Olha, mas de caraças. Esquece a merda. Faz meu passo para a Cló. Bom corte. Ei! Quase. Mas eles vêm estar todo louco, mano. Contrataram o Pjanic. Só Dani jogadores Alves top. também. Os gajos têm uma defesa do caralho. Bonucci, Barzaglia, Chiellini. Os três da seleção italiana, não são? São Tá. três italianos. Todos. Três centrais. Titularíssimos da Itália. Alguém tem que ficar no banco. Eles jogam com cinco defesas, não é? É cinco. Yep. Três defesas. Pronto. Na Juventus ou na Itália? Na Juventus e na Itália. É Italiana. uma linha de três. Eles jogam em 3-5-3, acho que é. Não, 3-5-2. Pensei que fosse 5 defesas. Os três centrais e os atrás. As defesas, sabes que a Juventus é uma das melhores equipas do mundo a defender, por isso estou-se a cagar, mano. Para eles, três defesas basta também. Mas tem o Antony Alves. Tem o É Liechtenstein. isso que estou a pensar, agora com o O Liechtenstein e o Dani Liechtenstein. Alves. Ainda sei como é que vai funcionar Tem ainda aquilo. mais. Tem mais os gajos. Tem o Evra. O Ah, o Evra Evra está ficando também. velho, moço. Vi a passar um vídeo do Evra. O gajo trabalhando duro nos ginásios, acho que foi. O que o gajo estava a dizer assim, italiano. O louco para ganhar A Champions. a Liga dos Campeões. Ainda posso. Low. Bem. Falta, senhor árbitro. Epá! Então, como é que é? Sou eu bater. Como Sou é? eu bater. Observa-me este gol. Ah, lá vá, outra vez. Lá dentro. Chora. Ai não. Muito forte. Ai não. Mesma celebração. Está ganho. Podem desistir já, que eu não tenho que puxar para trás de chegar. Já ganhou muito mal. Quem é que marcou primeiro? Foi eles ou foi nós? Fomos nós. Opa, Os gajos em acho que campo fomos nós. Acho eu. Foi essa merda. Não passa, mano. Não passa. Mas também lhe dares a bola a sério, que não é um golo. Ui. Bora, bora. É isso. É isso. Tendo passe, pessoas. Que é isto? Olha, Vai lá, vai lá, vai lá, vai já me lá, chega, já me chega. vai lá. Foda-se, Douglas Costa dos Colhões. Acho que era o Alaba. Não, era Douglas. Vai lá na porra que tá parta. Douglas dos Timotes. Melhor do mundo para a E quando estou a bater sobre esse coitado? Futuro gajo. Ui. Mas tu gostas mesmo Pronto, do é que gajo, fazer o mano? passo é que não. Hã? Tu gostas mesmo do gajo? Nunca devia fintar com ninguém, agora estás a fintar com defesa central, foda-se. Logo com defesa Não, central. fita. Ui. Grande avanço. Ui. Isso, vai marcar. Ui, Ian Robin, mate. Deixa fazer um passo na R1. Pronto. Cona. Pronto.
Ó, Vidal, Ribéry. Aí. Lewandowski. Ah, mãe, o gajo remata perigoso. Nossa. Calma, jovem, não sequer consegui dominar a bola, enervaste-me logo, foi muita pressão. Excelente, grande atraso. Vamos, Neuer. Ah, mano, deixa-te disso, mano, deixa-te disso. Tem que salvar-te também da pintada. Sabes quando. Já me aconteceu uma vez, tipo, estar a correr o campo todo, chegar à baliza só para encostar e o guarda-redes tirou. Quando ele chega à linha, é tipo, ele dá um sprintzinho rápido para tirar. Ya, yeah. Tipo este sprint, este gol. Como é que se for deixar a ganho? Mais que ganho. Foda-se. Se eles dão a volta a isto, não jogo mais um. Isso é que eles não vão dar, por isso é que eu estou a dizer isto. Olha. Agora aqui íamos para o ataque, vamos marcar o 15. Sim, next. Agora vai ser com o melhor clube do mundo. Mais que o Benfica. Claro. Benfica! Benfica, quantas estrelas é? Não é 5, 4 e meia. Não, neste momento são 10 para as 11. Very funny, bitch. Vai com o Porto. Ah, mas eu não quero jogar a bola, já nem quero dar castado. É o Porto. Oh! Trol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 . É bem, André, gostei, gostei. Eu sei, essas ideias assim que vêm do nada, mano, que gosto. Eu acabei de dizer ideias, foda-se. Olha, eu posso fazer, um chapéu com o Jonas, como ele fez no Mingaval de hoje. Deixa de tretas. Vamos jogar contra quem? Ui! Ganhámos 2-1 na Champions. No Vicente Calderón. E depois na luz vamos uma espalhada de bola e perdemos. Fiz, a marcar com o Jiménez. Não, deu solta a bola, André Almeida. Arde mais. Mas este pedido está para caralho. Ah, o jogo começou agora. Com frescos, esquece. Então é isso. Mano, cuidado com o Griezmann, o resto caga nisso. Ai. Pô, é só um tempo isso. Mas o gajo não passava a bola. A bola. Não me desses ataques de coração, foda-se. Agora é que me leste. Lindo. Vai, Raul. Diz eles porque é que eles se venderam. Olha, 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 já fiz os teus. Se levas vermelho, levas o chapadão. E vou a Madeira agora. Pronto, já não tenho que gastar dinheiro numa passagem. Pronto. Vocês com aqueles boas, boas antigos.
E ainda precisava de cortar, porque tinha lançamento e o gajo estava de boas abertas. We'll Griggs on fire. Your defense is terrifying. Your defense is terrifying. We'll Griggs on fire. Anda, Pizzi! Foda-se, deixa uma cavalinha para ressaltar para o golo. Não, Nick. Meio. Isso. Mas para a direita ir a rematar e gol. Eu ainda quero ver que o gajo ainda vai agarrar isto. Olha aí, caralho, que eu vou sair com o Griezmann. Vai agarrar. Anda, Renato. Anda, Renato. Meu puto, meu puto. Anda, passe, senhor. O Renato não anda. O Renato, pá, estava a entrar na área. Você estava com o olho fechado, desculpa. Tem um olho. Fechado. Uma pirata. Assassin's Creed. Ui, linda cor, linda cor. No meio. No meio, no meio outra vez. Jiménez. Jiménez vai marcar o Atlético de Madrid. Jiménez vai marcar o Atlético de Madrid. Nem ah, pode foder, caralho. É gol, caralho. Tem que ser o Jonas. Benfica. O gajo deve estar a pensar, foda-se, o guarda-redes não esquece de mexer. Nem sou eu. O guarda-redes tem que olhar para cima. Eu só não queria que o Jiménez marcasse. Sim. Yeah. Não foi o Jiménez como é que eu conto o Atlético de Madrid? Não, jogo. Foi o Gaetan e depois uma assistência do Weisman para gol do... Oi, caras, que caca. Gol do... Foi gol do Gaetan, primeiro cruzamento do Semedo. E depois cruzamento do Gaetan. Cruzamento não. Free pass dele e o Gonçalo Guedes, primeiro. Marcou. Ah, yeah, foi o Guedes. Ó, jovem, foi essa merda. É lá. Agora, já que acabaste o show, tive a bola. Show! Lá. Não era nesse daí. Era sem caralho, se tu é que começávamos a melhorar a bola. Era no flanco, mano. Ah, não passa muito não. Mas nós no flanco ainda temos a bola. Que caralho. Que merece? Foda-se, cara. Era para matar o poder dele. Não estava nos planos. Não passaste a bola, caralho. Estava à espera. Eu não costumo ser. Ei, rapaz! Quando tu dizes que quis me correr menos. Contra isso. Ainda passa, senhor. Olha, funcionou. Well, Greg's on fire. Yeah, tira. Ah, bom. Esquece, pá. Foda-se, velho. Puta que me parei! Foi mal. Lol. Minha mãe provavelmente vai ver este vídeo. Olha lá, Marcos, a mim deixa. Este puta que me parei. Isso aí, meia da volta. Casa a bola no meio. Bora. Bora, cara. Dá no Jonas. Vem, Dio, peizinho. Caralho, quase que era gol da pizza. Que é que ele tá com o gol? É peizinho, é golo. Ixi. O peizinho já teve no Atlético, agora é que mesmo. Yep, entregar pizzas. Olha, já se ilusionou. Foda-se, é mesmo a Luziano. Deita fora. Judicial. Cambado deste boi. Já meteste o Lindelof, não foi? E ainda tenho o Lindelof no banco. Não. Não, vai Samaris. A defesa.
este gajo? Estás a jogar contra o Zenit. Estou a jogar contra uma equipa mais forte que o Zenit. Anda, Pizzi, cabeça aí. Não, está aqui o. General Média. E contra o Zenit que o Samari jogou central, em segunda mão. Estás a fazer, cruza. Eu passo. Ah, caralho. Eu não vou passar, não é para a rua. Passa para a rua, mano. Não sei, não é para canto. Sabes que é infecto do ecrã? Está muito pequeno. Eu odeio o San Siro. E no FIFA. Tipo, a câmera está sempre a mexer. Parece que estás no mar. Estás num barco. Está sempre a mexer. Pai, não curto. Se sai do estádio mesmo. Nico, É porque caiu no Nico, Nico. jogo. Não estou a levantar a bola. Foda-se. Ao levantar a bola, fodeu tudo. Passavas para o Devia meio. ter passado muito bem. Dias, manganoide. Enganei. Não sei o que é que tentaste fazer, mas caga nisso. Ui! Tinha que fazer uma fintarola e dava para passar. Aquele gajo ali à frente. Uma frente de jogo. Era o Gabi. Fui tomar um café e voltou. Ganda LOL. Bora. Não me Eu perguntes sabia porquê. que eras tu que tinhas a bola. Não me perguntes Pois é porquê que que eu eu fiz lembrei. aquilo. O azul sou eu. Ela! Foda-se. Calma, Deste calma. sorte agora. Vem. Calma, caralho. Vem, Joe. Will Griggs on fire. RFNC still Entrada à área, fire. caralho. PG ali, pá, PG. Aí, ó, Jonas, fodeu. Pronto. Calma, pode vir para ali alguém agora. Entrada à área, Renaissance. Mais para cima, mais para cima. Eis. Vai primeiro. Se Ah, puto moço, nosso serviço. tá sempre um bode à frente. Bode. E ah, Era o mas jogo do cara. Benfica. Foda-se, não é, cara? Sai sempre um bode à frente. Quer ver que o Sérgio ainda vai passar aqui? Aí, acabou, olha, vê. É o Lugo, filho da puta. Não sei se o gajo sabe onde é que fica a linha. Se calhar é primo do Maradona, o filho dele. Estou fodido. Vou gozar com o drogado. Que o fudeu, a gozar com o drogado. Dá-lhe na frente. Gordo. Se diz o que gasta para trás. Ah! Oh. É, olhe-se eu. É o Nico, é o Nico. Olha, sentaste logo eu com o ponto. Não. Sabes que eu não Não é. gosto de ver Homens-Aranhas? Gajo lá a fazer um show. É Samaris, Imperial na defesa. Imperial. Porquê que é que sempre Imperial? Gostas de cerveja? O que é que fez? Tanto. X. É isso.
Vamos, caralho. Caraças, mano. Triangle, motherfucker. O que é que estava a fazer? Não sei, não estou vendo. Estava lá a passar, viu? Olha isso. Lembra-te que o Benfica, quando foi no Calderón, marcou aos 70 e tal, aos 80 e tal minutos. E uma posso marcar mais cedo. Podes, olha, ver, está lá, Jonas, lá dentro. Estou com uma caixa, não sei. Não faz sentido. Faz sentido como assim? Disse ver, olha, Jonas, lá dentro. Eu isso, acabei de reter a mesma merda que disse há poucos segundos atrás. Ui, espetáculo. Ainda merda. Oh, Deus. Não deixe que me foder o Depois gajo, eles já. iam no outro jogo. Sabes que isto tem tipo 16? Mal para me cruzar a bola. Podes aguentar a baliza ou assim. Podes... Mais depressa marcas gol no ressalto. Vou cruzar. FIFA Logic. Ei, jovem. Luiz. Nossa. Well, Greg's on fire. Your defense is so high. Da corte. Eliseu, Eliseu, a caminho de Viseu. Não, tô fora de E jogo, quanto é cunha. isso, meu amigo? Ai, Jesus, que lava, meu. Pega, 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 pega. Ai, caralho, que fodeu. Dralmaida, bora, boss. Lindo, Jardel. Fodeu tudo. Boa, Jardel, foda tudo. Anda corte, sim, senhores, pise. Foda-se, que essa merda. Onde é que caraças? Olha onde é que é. Passe. Olha onde é que este já. Caraças. Tem que ter feito o terceiro. Lembro, caramba. Boa. Paz. Calma. Já vi para o jogo. Não tá. tá. Tá, Ah, tá. Foda-se. Foda-se. Olha, what the f... What the heck just happened? Tira. Ui. Ela Ui. ensina-lhes como é que se faz. Ah, caralho. A ganância de enfrentar um e enfrentar outro. Vai ser gol. Foda-se, que essa merda. Foda-se! Griezmann do caralho, disse cuidado com este gajo no início do jogo, olha, pronto. Pronto. Em vez de dizer pronto, não, pronto. Bora, Jonas. Oh. Olha, não sei se preciso sim, para fazer a bola. Envolvido. Retiro o que disseste. Jonas! Pistolas. Foda-se, caralho, que defesa de merda é esta? Não se fez em Angola? Também não Que defesa é que só se soltou para caralho? Já Olha, desistiram. desistiram. Sabes, they can't handle Benfica, man. We play just too much. Very hard. Very hard. Indeed. Indeed.
Em quê? Parte limitada. Indeed. Indeed. No doido. No doido. E por acaso os grandes queimados aqui dentro. Só se com os pais é que pronto. Posso prestar uma homenagem ao. A Portugal. Posso tentar prestar uma boa imagem a Portugal. Faz relação. Ai, não. Olha, o meu jogo bugou. Gol. Yep, e tenho um jogador do Benfica neste momento ao pé do plantel de Portugal. E não é o Eliseu. Caralho, sem o Eder, você com o Eder a ponta de lança. Weather. Pode ser que a gente diga contra a Não, França. mas até está aqui o Portugal. Depois metes o Weather a jogar na segunda parte. Lá para os 80, para o Guimarães. É. Não, não é essa a formação. Mano, cala a Não. boca. 4-4-2, rapaz. Não ponhas o Weather titular. Não, rapaz, 4-4-2. Mano, Faço se perder o jogo. fizeres merda, sim, mas eu caço melhor que o Fernando Santos. Estás a brincar ou quê? Olha, olha o craque. Olha o Quaresma. Superb Oh, Brasil! display in that victory in their last Oh, game. fodeu, filho. Yeah? Vamos perder. Well, winning can be a fantastic habit, Martin, but not if you can't get over the hill. Deve-se meter aquela cena só para jogar com Here, let's seleções, see if tipo, there's a very strong clube, performance. seleção, seleção. Well, this is a match-up between two international teams Vamos with a perder, very filho. different Oh, está indo cá philosophy. para But the onde, challenge velho? is that they don't play together very É, often. vamos perder. The positive, of course, is they Isto não are está em the off-site country's lá. very best players. They are indeed. And we have got Claro, some moço. quality players to enjoy out there today, but Estás a brincar com a minha they're façanha ou com not a IA? all looking to play together too often, so there might be a Olha o quite Quaresma, a olha o bounce Quaresma já a between fazer the estragos. sides. Ronaldo. So this is how the hosts line up today. Ronaldo. Anthony Lopez starts in goal. Pepe starts with Quaresma. Pô, dá para o caralho. Foda-se, mano. Foda-se. Para o Ronaldo É qualquer. mesmo a Quaresma. Nojento. Quaresma, Quaresma melhor do mundo. Olha, batendo Pepe, velho. Nossa, Pepe tem Sim, qualidade quer dizer em. que era Quaresma. Isto é coisa muito entrevela. Ainda vi agora, né? Eu acho que foi o Lula. Ui, Cedric. Ui. Ui. Ah, pá. Mesmo a Ronaldo, caralho. Olha, mesmo a Ronaldo agora. Ui. Olha, adeus. Ai, que a puta de remate que esse cara me fez, mano. Que a Fez o puta de primeiro. remate. Hã? Hã? Desististe do jogo por não teres o número de jogadores suficiente? Hã? Hã? Alguém de nós fia voz? Wait, what? Foste abaixo. Não, mano, eu continuo de pé. In the game, bitch. Não, mano. Yes, if you're a boss, não sei como. Eu também.
Fuck, 3 points. Foda-se, eles fecharam os servidores. Ei, ei. Foda-se. Até não perdemos 3 pontos. Fica-se assim. E pronto. Fica bem.